Nós vamos fazer uma verificação de um local onde estão possivelmente fabricando e vendendo álcool em gel falsificado, enganando a população no momento de pandemia, se aproveitando desse momento de desespero da população. Então, o nosso foco é ir atrás desses criminosos que não estão nem aí com a pandemia, com a crise e com os problemas que podem causar esse tipo de material falso, né? De gel que não vai fazer a asepsia das mãos e nem a limpeza, o que pode até piorar, né? A pessoa pensa que está se limpando e na verdade não está. É um crime gravíssimo, artigo 273, pena de mais de 10 anos, pena mínima. Então a gente está combatendo esse tipo de crime, que é o que está afligindo a sociedade nesse momento de pandemia. Nós vamos abordar um carro agora que está com suspeita de um indivíduo que está vendendo álcool em gel falsificado. Entrou aqui, entrou? Ali, ó. Para atrás dele. Desce do carro, hein? Vai pra trás do carro. Pra trás do carro. Limpou. Levanta sua blusa. Fica ali no canto. Vou pra trás, tá? Pegar. Tem alguma coisa aqui? O que, que tem aqui? Tem álcool. Álcool? Você tá fazendo o que com esse álcool? Vendendo? Eu peguei pra vender. O senhor pegou aonde esse álcool pra vender? Eu peguei lá em São Paulo. Aonde? Diadema. Diadema? Aonde? O senhor leva a gente lá? Eu tenho endereço aqui, esse aqui tem GPS. Tava onde isso aí? Não, só tem um oito carão, não tem mais que isso não. Mas aonde o senhor arrumou esse carro? Ele não fabrica não, ele pega também com um carro. Ele não pega, ele não é fabricado não. Então, mas isso aqui é álcool em gel mesmo? Eu comprei com álcool em gel. Cadê a nota que o senhor comprou? Eu não tô com nota também, ele passou pra mim, ele também não é fabricante. Ele pega de álcool fabricante e passou. O homem diz que vai levar a equipe até o local onde funciona a fábrica do material ilícito. 60 cada galão? Aí você ia fracionar para vender? Não, eu não fraciono. Eu vendo ele, tipo, é o galãozinho, R$80. Você pega por 60, vende por 80. Já chama atenção, ele não tem a nota da mercadoria. É, teria que ter a nota, né? A gente não sabe a procedência desse produto, né? Agora a gente vai fazer outra diligência. Olha lá, a etiqueta bem sem vergonha. Ó. Tá vendo? Essa etiqueta aqui foi colada aqui recentemente, cara. Aqui, ó. Cadê, ó? Deixa eu falar uma coisa pra você. Você não é obrigado a responder nada, ó. Tá bom? Eu tô sendo muito sincero. Não, eu tô vendo que você tá sendo sincero. Só que é, deveria estar. Se é um produto que tá todo mundo procurando, chegar lá não tá exposto. Estranho, né? É bem esquisito, não é? Policial, a consistência não é atípica do produto original. Não. O original teria que ter uma absorção mais rápida, uma evaporação. Sim. A mão ficar pegajosa. O álcool não faz isso aí. Você pegou pra revender, é isso? Tem que molhar mais lá? Ótimo. Tá parecendo uma... Ô, filho, isso aqui não é álcool em gel, não, velho. Isso aqui deve ser cola, porque tá colando na minha mão. Você já experimentou? Você já usou? Não, senão o carro fica na prática. Entendi. Tá bom. Apesar de eu construir algum advogado, eu não preciso, porque assim... Você tem direito, você tem todos os seus direitos preservados, vai ter, entendeu? Pode ficar tranquilo. Meu nome é Palumbo, tá bom? A gente só vai conduzir você até a delegacia. Você não vai ser algemado. A gente vai levar o seu carro. Só que você tá vendendo produto, inclusive nas redes sociais.
sem nota, sem especificação nenhuma. E olha, a mão tá ficando preta. Entendeu? Você acaba prejudicando as pessoas, tá bom? Mas você pode ficar calado, você pode... E vai ter todos os seus direitos preservados, tá bom? Não vai ser algemado, você só vai com a gente na delegacia, tudo bem? Agora nós vamos nesse local onde ele indicou que está sendo vendido esse produto aí, né? E a gente passou nas mãos com aparência de gel de cabelo com álcool. O endereço é localizado. Bem com o senhor aí? Vamos ver uma denúncia aí, viu? Tudo bem aí? Oi? Ó. Eu compro meu primo de pau. Você tá fazendo as etiquetas aí, filhão? Não, eu compro de pau e troca de pau. Você pode ver a etiqueta? Está comercializado, distribuído por... Então me explica isso aqui. Por que você está imprimindo a etiqueta? Porque eu pego a etiqueta para lá no rótulo. Eu só pego a mão, eu compro dentro sem etiqueta. Tá, isso não sai em cima. Quanto? Não, você não tem autorização para fazer aquilo lá? Você tem? Eu faço o rótulo, eu só embalo, eu compro e faço. Então, mas você põe como tambor cheio? Você tá falando... Não, eu não tenho 25, 5 litros de tambor cheio de álcool gel. Não, mas... Você tem autorização pra fazer isso aqui? Não. Fabricar isso aqui? Não, eu não fabrico, eu também tá comercializado. Você tem autorização pra fazer isso? Você tá imprimindo as etiquetas. Eu não posso colocar o óculos? Você tá imprimindo as etiquetas, você tem autorização. Quem tem que colocar a etiqueta é o fabricante. Então você é fabricante. Ah, eu não sabia. Se eu compro uma com a etiqueta, ela não vai vir, eu vou colocar a etiqueta agora. Mesma coisa você. De quem você compra esse álcool em gel? De quem você compra esse álcool? Eu passei com o rapaz aqui no caminhão. Se o senhor for no fornecimento, ele foi suficiente. Entendeu? Se o senhor quiser, eu levo aqui. Ele vai me mostrar. Me dá a documentação que você está fazendo para fabricar o álcool em gel. Não, não tem. Então você está errado. Você está com a etiqueta lá, cara. Você está com a etiqueta lá. Eu só comecei a vir. Eu comprei dele. Peraí, irmão, fica de longe aí, irmão. Tá o coronavírus, aí você quer falar na minha orelha? Não, beleza, irmão, só fica de longe, beleza? Tá 2 metros, não precisa ficar colado na minha cara. Tá bom. Olha aqui, ó, quantidade de álcool em gel. Sem autorização. Tudo saiu com a abordagem daquele rapaz na rodovia, né? E aqui uma fabricação de fundo de quintal, com etiquetas, com computadores lá fazendo a etiqueta. Ou seja, né? Produto sem especificação nenhuma para enganar a população. Provavelmente aquele álcool em gel apreendido com o vendedor saiu desses sim, barris. Muito provavelmente sim, saiu desses barris aqui. Ele ia revender, enganando a população no momento que a população já está desesperada, né? Já está sofrendo. Complicado, né? A ganância do ser humano e a maldade não tem limite. Nesse momento muita gente mostra o seu melhor, mas tem gente que mostra o pior também. Olha o frasco, ó, igual aquele lá. É, alguns seres humanos se mostram extremamente ruins, né? A maldade do ser humano, desse criminoso, não tem limite, né? Triste, né? Fazer o quê, né? E o pior, né? Não ficam presos, né? Que é mais lamentável ainda. Isso a gente vai ter que conduzir até você até a delegacia, porque você tá fazendo uma coisa ilícita aí. Você não pode fazer etiqueta do álcool em gel, embalar e sair vendendo. Não, tudo o senhor tem toda uma especificação, entendeu? Tem que ter autorização da vigilância sanitária. O senhor tem autorização? Não, então é muito imprimente. Mas o senhor tá vendendo aqui, o senhor não pode vender aqui. Não, eu não sabia, entendeu? Então eu não sabia. Isso é uma coisa que você não pode sair vendendo. Você compra um negócio, faz uma etiqueta no computador e sai vendendo. Quem compra acha que é um produto sério, não é. Essa ocorrência começou os policiais investigando venda de álcool em gel falsificado por redes sociais, Facebook. Começamos com uma abordagem, viemos até essa fábrica que não tem autorização da Vigilância Sanitária, não tem autorização para estocar álcool em gel. Quando nós chegamos, o computador estava imprimindo as etiquetas, não tem autorização nenhuma. E há uma suspeita muito alta de ser um produto falsificado, ou seja, não é álcool em gel. Então a gente faz aquele alerta, não compre esse tipo de produto de ambulante, de lojas que não tem credenciamento, compre em supermercado, em farmácia, em locais credenciados.
É muito melhor você lavar a mão com água e sabão do que usar uma porcaria que não vai te higienizar.